Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, já vai compartilhando o vídeo aí e deixe seu comentário aí também. É, todos os dias aqui eu faço um estudo, de acordo com o meu padrão de, de, de operacional, para a gente... Pro nosso EAD Shake Trades, nosso EAD Shake Trades é no www.shaketradesoficial.com.br. Lá você pode entrar na nossa sala VIP e acompanhar com a gente aí todos os dias é, o mercado. É, se você quiser operar junto ou se você quiser estudar para aprender primeiro também, tem os vídeos aí juntos no EAD quase 100, 100 vídeos aí para estar tá estudando junto com estratégias conceitos. Que ajuda você se aprimorar aí no mercado, começa a virar pro lado positivo. Hoje foi um dia sensacional aí pra gente, tá demorado, mas sensacional. Bem legal. aí ah, hoje também a gente teve o sorteio do, do Pix. É, eu fiz um sorteio aí da, da conta, né? Do, do valor que a gente ganhou na conta. Hoje a gente fez cinco mil reais na conta, quatro mil novecentos e poucos reais. Eu enterei pra cinco reais. Cinco mil. Aí eu já. É, a gente fez o um sorteio ali com o pessoal do EAD e com os nossos membros do, do YouTube. Se quiser ser membro do YouTube também, é só entrar aí. Amanhã tem, tem também o acompanhamento dos membros aí. Quem quiser participar, é, dos membros, então fica ligado aí amanhã cedo. Então se é, quiser ser membro é só ir pelo YouTube, é ir pelo computador. Aí você consegue acessar lá. Se quiser entrar na EAD, é só, é só entrar pelo site. Ou e no, no Telegram ali tem os links ali. Você consegue entrar? Entra aí no nosso grupo Telegram. Né? Pega lá alguma coisa que tem lá. Tem o um material gratuito. Muito bom. E para assistir os vídeos da playlist aí, você tem que tá, é, estar inscrito aí no canal. Tá? Então inscreva-se no canal se quiser assistir esses vídeos aí. Os vídeos importantes aí do canal. Outra coisa aí: canal de materiais. Canal, é um canal riquíssimo aí que você consegue, sem curso nenhum, sem fazer curso, sem. Sem ficar gastando dinheiro aí, você consegue estudar, tá? Muita gente já se desenvolveu com isso aí, tá? Então, estuda aí, pega esses vídeos, reassiste esses vídeos que a gente faz aí todos os dias para vocês. é Vai ajudar você a entender bastante esses lances de movimentação. E mais o Rotina do trailer que eu já tenho um ano e pouco de consistência gravado aqui. Quase dois anos já, daqui a pouco, de consistência gravada aqui no YouTube, tá? Então... Pra quem quiser, tem dúvidas se negócio dá certo ou não, né? Todos os dias tá aí. E hoje, né? Parabéns aí ao ganhador. Já tá com o Pix na, na conta. Já depositei já na hora. 5 mil reais da continha nossa, tá? Lembrando que isso aí é uma maneira de eu evitar. Eu não faço propaganda, eu não faço nada. Então, quem quiser aí que... É, ainda bem que daí separa os, os bons caráteres, né? O pessoal bom caráter, aí, eles sempre estão juntos, sempre estão com a gente aí, estudando, fazendo a coisa da forma mais honesta possível, tá? Então, é... Não tem outra, outra forma de ser a não ser assim no, no day trade, né? Porque o day trade tem essa... essa esse empecilho que botam na cabeça aí, e que poderia ser muito mais simples dentro do, do aceite do risco, né? Poderia ser bem mais simples e as pessoas poderiam se desenvolver bem mais rápido e se, se seguisse alguns os padrões de estudo aí um pouco mais inteligentes aí né por isso que eu disponibilizo esses vídeos aí para vocês por isso que eu disponibilizo esse material para vocês e para vocês se desenvolverem sem sem auxílio de ninguém às vezes sozinho aí você consegue se virar legal Tá, agora, quem precisa de pressa, quem tá com pressa, aí não tem jeito, né, pessoal? Aí é, você tem que esperar a hora que tiver um treinamento, você faz. Ou se você quiser, sei lá, precisa de algum alguém te dando aula, aí não tem jeito. Aí AD, é IAD, se internar ali, não tem, não tem outra forma, tá, pessoal? A milagre a gente não faz. O resto a gente dá uma mão aí pra galera aí o máximo possível, tá, e... Infelizmente as coisas não acontecem assim do jeito que a gente quer. Eu também queria. Quando eu comecei a estudar, eu imaginei que poderia cair alguma coisa assim, né? Vai cair alguma coisa do céu aí, de repente alguma coisa quase funcionar, mas a gente sabe que não é assim. Eu sou total claro com a minha cabeça aí, sei que é, eu, eu tinha até dor de cabeça quando eu estudava para esse negócio aqui, né? No começo não entendia nada, olhava para esse negócio, não entendia nada. Hoje... A gente olha, chega a ser, chega a ser até besta assim, de ver o negócio, tá na nossa cara, o dinheiro tá na nossa cara e a gente só tem que eliminar um pouco o risco e fazer o nosso dinheiro ali sempre, mas o dinheiro tá na nossa cara. É, basta estudar um pouco. Um pouco não, né? Quando eu falo um pouco, pode estudar um ano aí. Se você quiser estudar sozinho, um ano, dois, três, até cinco. Você fazer um treinamento aí, acho que até cinco, seis meses aí você já tá legal, aí já tá. Fazendo uma grana boa do jeito que você quer, né? do jeito que você espera ganhar dinheiro. Que é o que a gente espera também, que você ganhe bastante dinheiro, você se desenvolva bastante. Vamos dar uma olhada aqui no, no mini índice. O que a gente tem, teve hoje? O preço abriu aqui já testando o topo. Tá? Testou o topo aqui. A gente pegou uma compra, pegou uma comprinha aqui e já vendeu. Tá? E já vendeu e veio buscar o primeiro alvo aqui o primeiro, primeiro alvo, alvo parcial tá, é, quem se manteve na venda ele deu o nosso alvo, o nosso alvo legal aqui no 120.760 quem segurou o trade inteiro, quem fez parcial seu aqui legal também, tá, quem saiu com stop, que a gente arrochou stop aqui, quem saiu no stop já entrou novamente aqui, pegou a grana tá, lembrando que é um pouco de atitude aí e, e aceite do, do stop ali um pouco atrás, né depois desse, desse movimento teve uma compra, tá? Uma compra e o preço novamente deu o primeiro alvo parcial aqui. Quisesse deixar ele lá, zerava a operação. Quando ele testou para cima, voltou nesse ponto aqui, já deu entrada pra gente. E aí eu eu falei pro pessoal, segura, segura, deu gatilho, segura, deu o primeiro alvo, foi embora, segura, segura e aquele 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 lance, né? Eu trouxe stop aqui, até deixei o stop aqui no ponto que a gente deixou aqui, ó. Depois que ele rompeu este ponto aqui, não voltou mais no stop, tá, pessoal? Esse ponto aqui era o ponto que ele ia ficar consolidado. A gente largou o stop lá. Quem deixou o stop e fez o day trade, né? Eu vou deixar até aqui assim que eu vou usar aqui amanhã. é Quem quem deixou essa operação aqui, teve, muita gente mandou para mim. Tem muita gente aqui que deixou até o fim do dia aí, ó. 2 mil pontos, tá pessoal? 2053 pontos. É fácil de pegar esses 2053 pontos no day trade? Não é fácil. A gente sabe que tem um trabalho aí de paciência, um trabalho meio de aceite do, do, do ganho ou aceite, no caso, da perda. Por quê? Porque você pode estar tá ganhando aqui, numa operação dessa, tá ganhando mil pontos e de repente o preço a reverter aqui e te estopar, tá? Você está, às vezes, com mil pontos ali, feliz. E ele vem te estopar com 500, né? No caso, quem entrou no topão lá, né? Quem entrou aqui, quem entrou aqui, é, é você arriscar perder um tanto, né? Aí você tá andando 500 pontos e ele voltar a tirar no zero. Esse é o risco. É isso que as pessoas têm medo. Então, tem que, tem que ir assimilando esses, esses lances operacionais aí para a gente começar a entender melhor a o Mercado e aí aproveitar mais e às vezes fazer o day trade, não só ficar fazendo scalp, fazer trades em scalp essas coisas, né? Tem é legal. A gente bate meta em uma hora, 40 minutos de trade, ou até meio dia ele já tá batendo todo mundo batendo meta. Quando aprende a fazer, legal é, sem ganância, tô eliminando bastante a ganância pessoal. Mas quando você aprende o day trade, você, você deixa o dia inteiro rolando ali. A hora, que, a hora que acertamos o lado aqui, só deixar rolar. O que a gente tem para amanhã? Para o mini índice. Para amanhã, o mini é o seguinte, pessoal. Passou desse ponto aqui, ele ainda continua caindo. Tá? Passou desse ponto, ele continua caindo. Tá? Nessa região aqui, ó, nessa região aqui é o seguinte. Se ele cair para dentro desse ponto aqui, ele pode testar aqui antes e voltar. Tá? E voltar aqui. Depois ele pode romper testar nesse ponto, voltar novamente, cair aqui, segurar aqui nessa região. Se ele romper a linha de tendência, tá? Segurar nessa região, voltar aqui para cá, né? Ficar consolidado aqui, tá? Ou ele pode nesse ponto aqui voltar a cair e buscar esse fundo aqui, cair mais uma tantada, meio parecida com esse tamanho aqui de onda, tá? Então a gente vai estar atento a isso aí. O preço também pode ter surpresa aqui, ele abrir acima, pode acontecer. Se ele abre acima desse ponto aqui que você comprasse, tem um stop barato, ele pode vir testar aqui, tá? entrar para dentro do gatilho e voltar nesse ponto para depois ele, para depois ele ele voltar a cair, pode ser também. Voltar a cair ou voltar a acumular aqui para cair, pode ser também. É uma das possibilidades que a gente tem, tá? Outra possibilidade é ele abrir aqui, testando aqui e voltar só caindo aqui, ó. Só voltar caindo aqui, trabalhando nessa região aqui, tá? É isso aí que, que a gente tem. Rompeu esse ponto, ele volta. Ele pode vos, voltar a buscar essa região novamente, tá? É, deu aquele gatilho, eu tinha um gatilho marcado aqui, né? Ele bateu o nosso gatilho, inclusive ultrapassou um pouco o gatilho, né? Aqui nessa região, que era o alvo que eu deixei na sala. Tá? só que quem ficou no day trade ficou até o final. Tá o nosso alvo da sala, era, tava aqui, ó. Nosso alvo da sala era aqui. Saiu, protegeu aqui. Quem entrou por último aqui, né? Quem entrou por último e teve paciência, e, lembrando, é muita paciência. Tá? Deu 875 pontos. É muita paciência, tá, pessoal? Não é de qualquer forma que você vai fazer esse trade. Vamos dar uma olhada no dólar aqui. O dólar vem nesse movimento fraco o dia inteiro hoje. A gente estava buscando compras, tá? É isso mesmo. Buscando compras a partir desse movimento, tá? Toda vez que ele voltava aqui testava, a gente buscava compra, voltava, testava, buscava compra. Aí aqui ele deu uma venda, né? A gente seguiu uma venda e depois a gente buscou é, uma compra, tá? Que a gente queria a compra, a qualquer custo aqui essa compra aqui, a gente queria pegar o rompimento, né? só que ele não rompeu a linha de tendência, tá? Aí o que, que ele fez aqui? A gente comprado aqui, né? A gente comprado aqui após esse movimento, comprado legal, voltou, fez quem fez parcial legal aqui no, na linha nessa linha aqui que a gente estava ali, tá? E quem não pegou, aliás, essa linha que estava um pouco um pouco abaixo aqui, né? Quem não pegou é, esse movimento, a gente tinha esse stop também que eu deixei aqui se você não não, não saiu do zero você tem que se estopar aqui e novamente entrar nesse preço né no rompimento e tentar seguir com ele tá amanhã é isso aqui foi bem difícil tá isso aqui a gente conseguiu bater metas aqui mas foi bem complicadinho aqui por causa dessa consolidação é bem chatinha bem rápida você tem que tomar decisão você não pode deixar ele voltar na tua cara tá é uma é meio de consolidação é bem difícil para quem quer operar aí ou não entende aí no mercado que é bem difícil aí, deixa eu tirar esse stop aqui que depois eu uso amanhã também. Aqui é o seguinte pessoal, é para amanhã eu tenho a, a seguinte situação aqui ó, é o que eu tava falando, ele tava a gente queria pegar esse rompimento, ele rompeu, né, ele rompeu a a, a tendência aí, né? E o que ele pode fazer? Ele pode trabalhar aqui nessa região, trabalhar nessa região aqui. E voltar a buscar esses pontos aqui, tá? voltar a buscar esses pontos, pode até continuar alto aqui, tá? algo nesse sentido. Ele pode também, se ele romper esse ponto aqui, ele pode romper aqui esse ponto, trabalhar aqui um pouquinho, tá? Trabalhar aqui um pouco, tá? trabalhar aqui nessa região, e voltar aqui, voltar no fundo novamente, trabalhar aqui e voltar a buscar esse topo pode fazer isso aqui, tá? fazer esse movimento côncavo. Ele perdendo este fundo aqui, perdendo este fundo, a gente dá continuidade para o movimento de baixo aqui, ó. Dá continuidade para esse movimento de baixa. Mercado volta aqui, perder esse fundo, a gente segue com ele, tá? E segue numa queda legal aí também. Aí vai dar, vai dar do mercado aí, né? O mercado ainda tá, tá em, totalmente indecisa nesse fundo aí. Tá, tá acumulando totalmente indeciso. tá Para a gente armar uma alta. A gente tem que andar cento e poucos pontos de, de, de alta forte mesmo. Aquela confirmação. Cento e poucos pontos para armar mesmo a tendência forte do dólar. Então o dólar está no fundo aí. Trabalhando nesse fundo aí. Então a gente vai estar tá atento. Até ele sair dessa consolidação no fundo. Dá para operar normal. Só que o mercado bem rápido. Volta bastante na... Você, você fala que se é violinado né então é volta bastante na sua cara aí ele não, ele não desenvolve É direcional e é isso que a gente tem que prestar muita atenção é nesses, nesses mercados aí tá Vamos atentar esse miolo aqui tá se atentar esse miolo fazer grana aqui amanhã bater metas aqui ó, nessa regiãozinha que a gente já consegue bater metas tá e se ele voltar a passar desse ponto aqui a gente pode pegar mais um tradezinho aqui ó pega um tradezinho aqui. Ou esse tradezinho aqui, ó. Já bate metas aqui fácil que amanhã. Ah, se ele abrir rompendo esse ponto, se ele abrir rompendo esse ponto, é rompimento. A gente só espera ele testar aqui, voltar e pegar o rompimento dele aqui e fazer um tradeão, tá? E rompimento de tendência buscando o outro lado ali do canal, tá? Se não, ele testa aqui volta para queda novamente. Lembrando que essa queda, às vezes, ele não rompe o fundo, tá? Só isso. Muita atenção a esses detalhes. Tá bom, pessoal? É isso aí. Vamos fazer o nosso todo dia. Tamo junto. Sucesso para todos. Parabéns aí quem segurou todos os trades bons. E... Porque é um dia difícil, tá, pessoal? Um dia demorado. É um dia que você tem que ter muita paciência. Sei que vocês estão adotando algumas estratégias aí inteligentes aí para conseguir segurar de acordo com que a gente vai dando as... as dicas aí no rotina e tudo mais. Tá? Parabéns mais uma vez ao ganhador do Pix de 5 mil tá, tamo junto, é isso aí, pessoal, vamos para cima, mês que vem tem mais, tá, mês que vem eu vou sortear outra, tá, da continha, da continha do EAD, tá, o lucro do dia a gente passa pra frente aí e passa pro ganhador aí, tá bom? Valeu, um abraço e até a próxima, pessoal.